Artista que construiu ao longo de mais de 30 anos uma obra onde a fotografia assume a condição de um ensaio visual impressionante sobre o mundo em que vivemos, os seus tempos e os seus lugares, como se de um puzzle de entendimento do mundo se tratasse. Falamos do fotógrafo alemão Thomas Struth, cuja obra se revela pela primeira vez em Portugal, numa mostra que continua patente no Museu de Arte Contemporânea de Serralves, no Porto. Yeah, in Porto, this is the last venue of my exhibition tour, and it's the biggest exhibition I have ever made, with the largest number of photographs, and I know that that you see a lot, and the photographs speak a lot, and I think I was a bit on the planning of the show. I thought I have to be careful that I don't talk too much with the pictures, so that's why we have more or less, I think we have maybe 12 rooms here or 10 rooms. I didn't count them, where I feel every room is like a gallery exhibition. Thomas Struth, fotografias 1978-2010, apresenta mais de uma centena de fotografias e mostra um conjunto de obras que acompanharam o percurso artístico do fotógrafo, para quem a fotografia surgiu por acidente, enquanto estudava pintura e foi pressionado por Gerhard Richter, professor da Academia de Arte de Düsseldorf, a frequentar as aulas de Bernd e Hila Becher, com quem aprendeu a fotografia que ainda hoje pratica. Das séries sobre cidades, com imagens de ruas desertas ou grandes centros urbanos, às imagens dos paraísos verdes, dos retratos de família às audiências de museus, numa convergência entre lugares e tempos. Um conjunto impressionante em que sobressai um modo próprio de olhar e de descrever visualmente o mundo. I think that the pictures stand in their own right, and I'm, sometimes I'm being told, aren't the messages a bit too big? Or somebody said, the aspirations or the ambitions are as big as the pictures. But for me, it's like a starting point to mobilize myself. And then, of course, the pictures are out in the world, and it happens quite often that people see other things in them, which of course is uncontrollable, and I don't mind. Uma das maiores exposições antológicas do trabalho de Thomas Struth, pela primeira vez em Portugal, para ver até 29 de janeiro no Museu de Arte Contemporânea de Serralves, no Porto.